Olá amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para uma questão sobre os conceitos de divisor e de números relativamente primos. Se você apoia essa iniciativa, clique em gostei. Vamos partir para o enunciado. Questão 38. Dentre os números naturais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, exatamente, aí você tem um espaço em branco, quantos né? são divisores de 12? E exatamente, outro espaço em branco, então quantos são relativamente primos com 12? A frase anterior torna-se completa e correta com as palavras, respectivamente. Aí você tem os itens. Quando é que um número natural é um divisor de 12? Ah, professor, quando a divisão de 12 por ele resulta em um quociente natural e o resto é zero. Nesse caso, também dizemos que a divisão é exata. Então, podemos determinar, dentre os números naturais de 1 a 12, aqueles que são divisores de 12 de duas formas imediatas. Primeira forma, podemos realizar a divisão de 12 por cada um dos números e observar em quais delas o quociente é natural e o resto é zero. Segunda forma, podemos executar o algoritmo de cálculo dos divisores naturais de um número natural. Vou deixar na descrição deste vídeo aqui um link para um vídeo em que dou um exemplo do uso desse algoritmo para calcular os divisores naturais de 60. Vamos agora utilizar esse mesmo algoritmo para calcular os divisores naturais de 12. Primeiro, fazemos a decomposição em fatores primos do 12. Lembre-se, os primeiros números primos naturais são 2, 3, 5 e 7, mas existem infinitos números primos. Escrevemos o 12. Fazemos um traço vertical do seu lado direito. Começamos testando a divisibilidade de 12 pelo primeiro número primo natural, isto é, o 2. Como 12 é divisível por 2, escrevemos o 2 na coluna da direita: 12 dividido por 2 é igual a 6. Então, escrevemos 6 abaixo do 12. Olhamos agora para o 6. Como 6 também é divisível por 2, escrevemos 2 na coluna da direita. Como 6 dividido por 2 é igual a 3, escrevemos 3 abaixo do 6. Olhamos agora para o 3. O número 3 é um número primo. Logo, o único número natural primo, pelo qual ele é divisível. É o próprio 3. Assim, escrevemos 3 na coluna da direita. Como 3 dividido por 3 é igual a 1, escrevemos 1 abaixo do 3. Essa etapa acabou, pois no pé da coluna da esquerda apareceu o número 1. E 1 não é divisível por nenhum número natural primo. O que é que isso tudo significa? Isso significa que 12 é igual a 2 vezes 2 vezes 3. Vamos agora começar a exibir os divisores naturais de 12. Fazemos um novo traço vertical na direita e nessa região vamos exibir os divisores naturais de 12. Começamos escrevendo o número 1 no topo da nova coluna da direita. É claro que 1 é um divisor de 12, pois 12 dividido por 1 é igual a 12. Se tiver 12 reais para dividir para uma pessoa, ela fica com 12 reais. Olhamos para o primeiro número primo que apareceu na decomposição em fatores primos do 12. É o 2. Vamos multiplicá-lo por todos os números que aparecem à direita e acima dele. No caso, vamos multiplicá-lo apenas por 1. 2 vezes 1 é igual a 2. E escrevemos o 2 na frente do 2. Olhamos agora para o próximo número primo. Que apareceu na decomposição em fatores primos do 12. É outro 2. Vamos multiplicá-lo por todos os números que aparecem à direita e acima dele. Como 2 vezes 1 um é 2, não vamos repetir o 2. Como 2 vezes 2 é 4, anotamos o 4 na frente do 2. Olhamos agora para o próximo número primo que apareceu na decomposição em fatores primos do 12. É o 3. Vamos multiplicá-lo por todos os números que aparecem à direita e acima dele. Como 3 vezes 1 é igual a 3, nós anotamos esse resultado. Como 3 vezes 2 é igual a 6, anotamos o 6. E como 3 vezes 4 é igual a 12, anotamos o 12. Acabou! Os divisores naturais de 12, em ordem crescente, são 1, 2, 3, 4, 6 e 12. Assim, dentre os números naturais de 1 a 12, exatamente 6 deles são seus divisores: o 1, o 2, o 3, o 4, o 6 e o próprio 12. Então, de 1 a 12, você tem ali 6 divisores do 12. Vamos agora caminhar para a próxima parte. Agora, vamos determinar dentre os números naturais de 1 a 12 aqueles que são relativamente primos com 12. Quando que um número é relativamente primo com 12? Ali? Para que um número natural seja relativamente primo com 12, ele não pode ter fatores primos em comum com 12. Isso também é equivalente a dizer que o maior divisor comum deles dois deve ser igual a 1. Um. Lembre-se que, como vimos, 12 é igual a 2 vezes 2 vezes 3. Assim, os fatores primos que aparecem na decomposição do 12 são 2 e 3. Você tem 2 vezes 2 vezes 3. Então, os fatores primos distintos são 2 e 3. Dessa forma, o número 1 é relativamente primo com o 12? Claro, pois 1 e 12 não possuem fatores primos em comum. O 2 não é relativamente primo com o 12. Pois o próprio 2 é um fator primo comum ao próprio 2 e ao 12. Em outras palavras, o maior divisor comum, na verdade, de 12 e 2 é 2. Então, o 2 não é relativamente primo com o 12. O número 3 também não é relativamente primo com o 12, pois o próprio 3 é um fator primo comum a 3 e 12. O número 4 não é relativamente primo com o 12, pois o 2 é um fator primo do 4 e o 2 também é um fator primo do 12. Então, como 4 e 12 possuem um fator primo em comum, eles não são relativamente primos. Para ser relativamente primo, é necessário que os números não possuam fatores primos em comum. O 5 ele é relativamente primo com o 12. Pois o 5 e o 12 não possuem fatores primos em comum. O 6 não é relativamente primo com o 12. Pois 2 é um fator primo tanto do 6 quanto do 12. O 7 é relativamente primo com o 12. Pois 7 e 12 não possuem fatores primos em comum. O 8, o 8 não é relativamente primo com o 12. Pois 2 é um fator primo comum ao 8 e ao 12. O 9 não é relativamente primo com o 12, pois 3 é um fator primo comum ao 9 e ao 12. O 9 é divisível por 3, o 12 também é divisível por 3. 3 é um número primo, 3 é um fator primo em comum ao 9 e ao 12. Então, 9 e 12 não são relativamente primos. O 10 não é relativamente primo com 12, pois 2 é um fator primo comum a 10 e 12. O 11, o 11 é relativamente primo com o 12, pois 11 e 12 não possuem fatores primos em comum. O 11 é um número primo, né? Bom, o número 12 não é relativamente primo com o próprio 12, pois 2, por exemplo, é um fator primo em comum a 12 e também a 12. Na verdade, todos os fatores primos do 12 são fatores primos do 12. Então, o 12 e o 12 possuem fatores primos em comum aí. Né? Então eles não são relativamente primos. Para ser relativamente primo, é necessário que os números não tenham fatores primos em comum. Então, dentre os números naturais de 1 a 12, como vimos, exatamente 4 deles são relativamente primos com 12. O 1, o 5, o 7 e o 11. Logo, a frase da questão fica completa e correta com as palavras 6 e 4. O item correto é o item C. Dentre os números naturais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12, exatamente 6 deles são divisores de 12. E exatamente 4 deles são relativamente primos com 12. Se você gostou do vídeo, já sabe. Não esqueça de deixar o seu like. E fazer um comentário com a sua opinião sobre a questão. Achou o nível fácil, médio ou difícil? Essa questão é de acesso ao IFCE. Os alunos que fazem essa questão são alunos do nono ano. Então, um abraço e até a próxima. Tchau!